two fights, one night. 2004, I fought against Karitonov and Fedor, and same day was very good adrenaline in Brazil. I like to go to the beach a lot, you know, traveling in Brazil with my car, you know. I go a very good place, like to waterfall, to see the nature, you know. I like to walk in the jungle they have in Brazil, you know, and the trees, you know, that's, I take very good energy from there. I take my dogs to the beach, like, you know, maybe two times a week. Before I had like motorcycle, I love very much, but it's kind of dangerous for us, so I sold out. I was doing surfing, you know, that's very good for relax. When you be in the water, relax your mind, you know, so you forget about everything. And I do some yoga, you know, for the breathing and concentrate to take me some out of the fights, you know. And I like to go to the movie with my girlfriend, you know, we enjoy very much, you know. And I make sometimes barbecue at my place. Yeah, that's good. Brazilian barbecue is the best. Ele vai, fazer l'échauffement, d'accord? Ele vai, tudo que ele vai fazer são. Os. Os. Ele vai ver. A volta, outro volta. D'accord. Alors, on va faire les grilles, d'accord? Les deux bains intérieurs. D'accord? Le do hot, le gusto, le do hot gusto. Já vou empurrar. Né? Ele vai por cima, a lavar. Na volta. Quando je arrivei a lavar, je fais, je pousse lui, encore. Eu vou mais ou menos 70% da minha força e você vai uns 30%. Voilà. Moi, c'est 30% de mon force, d'accord? E c'est, normalmente, c'est 70%. D'accord? C'est pas pour son, d'accord? Un peu de ciment. Maintenant, je vais faire du ciment, il pond fort. Isso é só 1% da força, d'accord? Je ponto 30, d'accord? Quando já arrivei na barra, c'est moi. Alors, lever direct les jambes, d'accord? Onde les pés, tudo les pés sol, d'accord? Ó, braço embaixo do dedo. Lembrar, interior, avec la main axel. Ó, a perna aqui eu vou levantar. Excel. Eu levantei a perna aqui, já vou cruzar, ó. Ele lever les jambes, no mesmo tempo que ele lever les jambes, ele vai cacer. Pá! E passa. Já vou puxando o braço no mesmo tempo, ele puxei o braço dele. Ele tira o mombá. D'accord? E fez a mobilização. Certo? Regarde, la postura, como ele laisse le pouvoir. Isso é très important, vem com o peitoral. Você para pro longo, ele justo ele rentre e isso é tudo. Põe a mão aqui no bíceps dele, põe o braço. Os dois braços a gente tem que ter controle. Certo? Quando mudar. Quando ele changer, d'accord?
Tá com controle? Tá vendo aqui que o braço dele tá preso entre o meu joelho e meu cotovelo? O braço, se fermer, avec le bras, se eu deixar aqui, você sai, ó. Se descer, d'accord? Eu vou. Eu vou sortir. Tá vendo aqui? Não deu nada. Camisai ele errando. Entendeu? Se eu não segurar os braços, eu não tô segurando nada. Se ele só pode ferir, meu braço, ele justo o estudo de morar. Agora aqui é difícil de eu jogar o braço pra dentro. Camisai ser difícil de pôr no braço inteiro. Certo? Eu tô aqui, ó, é difícil de botar o braço. Se difícil. Se ele botar. Uma coisa três importante. Quando ele controla meu maxuar, já pôr para o gardela lá, meu corpo para poder le tour à la bar. D'accord? Então, se tá aqui, é fácil você virar para repor. Se ele desce o maxuar, é fácil para moi tourner meu corpo. D'accord? São umas coisas três importantes. Esse detalhe que ele diz avant. D'accord? Botei aqui. Le genou, il va à l'opposé de ce que tu fais d'habitude. Normalement, tu montes sur le gabarit. En dessous, tu prends le bras. Tu prends le contrôle du bras. Na imobilização camisar, ele vai pôr na mão a pité de nós, j'ai pas tourné. Ele parece na mão, daí é mon. Você dá uma ligada aí pra ser um dia. D'accord? J'ai pondo pra ligar. Camisar, c'est difficile. Só a mão aqui, você não. Justo na mão, ele controla tudo o meu corpo. Certo? Com essa mão aqui. A outra mão? Le outro braço? Já tá aqui, ó. Já ele tá ferve aqui, bem. Não. Você passa, não tem passado. Foi tunel. Entendeu? Porque aqui ele se vira a mão. Se ele começar, já turno o bar. Aqui, não. Se é difícil, já põe para ferro, já turno. Ok, mas bem mais firme. Aqui, se é duro. Entendeu? Aqui ele consegue, você consegue dar um mover a mão assim. De pôr torneio por baixo. Certo? Só o detalhe do dedo aqui já segurou mais a mão dele. Esse detalhe de dedo, se ele ferra mesmo a mão baixo. Eu boto o meu peso aqui em cima da tua mão, ó. Ele desce tudo seu pão, só mão baixo. Entendeu? Aqui eu vou virar pro lado de lá, ó. Cansado, ele vai torneio. Eu escutei. D'accord? Essa perna aqui por cima ele da cabeça. Passa, beijou, só mão teto. D'accord? Peguei na leve. Bota aqui. Então aqui, ó, gente. Quando eu tô na montada, né? Quando ele arriba, eu montei. Eu gosto de botar o calcanhar aqui embaixo da bandeira. Ele ponto, ele tá num camisar. Daniel, aqui eu não gosto muito dessa montada. Sai ele pá. Certo? Aqui eu até tenho uma melhor opção de atacar. E se ele é um pouco de posição por fim no ataque. Mas é muito fácil dele defender. Vai ser fácil pôr a bola de fogo. Certo? Então aqui, ó, com o calcanhar aqui embaixo da bunda. Então, avec le talon. Daniel João, como sabe? Daniel Leões. Porque quando o cara vai dar a barrigada, ainda. Quando ele vai dar a barrigada lá? Quando eu fui ali, upa. Ainda melhor pra mim. Se melhor pro Luiz que ponto plus letalon. Agora, quando eu coloquei embaixo da bunda, é muito difícil. E cansaço de plus difícil pro maior sortir. Primeiro ali, Zoncó. Tipo, é muito mais difícil, né, quando ele... Ser plus difícil. Quando ele pulse o mão teto, ser difícil, porque já sortir. Porque pra dar barrigada, você tem que botar a cabeça no chão, né? Já pulse o mão teto no solo e fechar. É isso, mas se eu tiver com a cabeça, como é que ele vai dar? Eu falo que ele põe o mão teto, ser difícil pro... Isso é para possível de defender. Entendeu? A logo quando você montar, segura ele aqui. Justo quando te monta, atrapalha 20 latéria. Certo? Aqui, quando eu vou dominar ele para montada, né? Avon, se miou. Certo? Lembra, se cair para trás. A pele, se ele tomber, ambar, atrapalha. Controla aqui. E controle bombar, certo? Aqui.